Se ligue na nova programação da TV Hortolândia. Oswaldo Luiz comanda o Papo Esportivo, todas as segundas às 19 horas. Eu, Oswaldo Luiz, e do Papo Esportivo, na TV Hortolândia. Jeff e Diego Romano sempre palestra o melhor podcast esportivo, todas as segundas às 21 horas. Jornal da TV Hortolândia, todas as terças, quartas e quintas às 19 horas. E Edson Ferreira comanda o Estamos no Ar. Estamos no ar. Bate-papo e descontração. Essa é a nova programação da TV Hortolândia, a oficial da cidade.